Bom dia. Feriadão de 1º de maio. Baita de um frio. Estradas completamente congestionadas. Então eu desisti de pescar no litoral para poder fazer um acampamento selvagem aqui em Nazaré Paulista. Cheguei agora, são 6h25 da manhã. Vou ficar hoje o dia inteiro e amanhã. Amanhã à noite eu retorno. Tô indo sozinho. Eu e meu companheiro Jackson. É um caiaque ótimo para expedição, porque ele tem muitos compartimentos para você poder guardar as coisas. Para quando você vai fazer um acampamento selvagem, você tem que levar absolutamente tudo, né? E como tá muito frio, tem que se preparar, né? Anorak, barraca, tudo. Tudo. Dá uma vista aí, ó. Ó, barraca aqui dentro. Aqui a rede. Mochila principal. Aqui a mochila de ataque. Tem um banquinho. Bom, por enquanto é só. Depois eu continuo de novo. Dá um stop agora. Olha a fumaça que sai da água. Vapor, né? Fumaça não, é vapor, né? Essa água realmente está muito gelada. Muito, muito gelada. Pronto. Já são 6h30, 6h35. O caiaque já está pronto, o carro já está guardado. Aí a vista geral da máquina. Mochila, faca, outra mochila, cadeira, tudo certo. Já podemos iniciar. Bom, gente, é o seguinte. Acampamento selvagem. Dia de frio. Achei que não ia bater peixe nenhum. Agora são 7 horas da manhã. Fiz alguns arremessos perto da lateral. E nessa isca aqui, ó, que tá meio detonadinha aqui, ó, uma zara. Agora eu vou fazer um comentário aqui para vocês que gostam de esconder a isca. Eu vou fazer o contrário, eu vou mostrar a isca, tá? Ó, Anaconda Face, nessa cor aqui, a marca dela é Aikas, tá? E olha só o que entrou. É pequeno, mas aqui em Nazaré não tem maior do que isso mesmo. Opa, opa. Entrou um tucunarézinho. Agora, como sempre.
Cheguei ao local do camping. Camping, né? Do acampamento. Cheguei aqui no meu local, acampamento. O caiaque tá ali embaixo, amarrado. Já até peguei um tucunarezinho, agora eu vou fazer meu café. Já trouxe de casa separado café solúvel com açúcar. Acendei meu fogareiro. Não sei se dá pra ver, mas o fogo já tá aceso. Daqui a pouco eu filmo mais. Antes de continuar a tomar o café, eu queria mostrar um produto aqui, ó. Isso aqui é um jogo de talher da Náutica. Ele vem com a colher, vem com um garfo. Vem com um abridor de lata. Vem com uma faca bastante afiada. E vem com um abridor de garrafa. Às vezes, pra você tomar um vinho. No caso aqui agora, vou usar a colher. Então, eu tiro ela e coloco desse lado, sim.
Represa de Nazaré Paulista. Acabei de almoçar meu macarrão com queijo. A panelinha, o fogareiro. Garfo. O caiaque tá ali. Olha a sua máquina aí. Aqui eu armei a barraca, só que tá muito quente. Ainda bem que eu trouxe a rede e a cobertura para a rede para eu descansar agora de tarde. Bom, galera, já ia dormir agora de tarde. Aqui é a vista que eu tenho da minha rede. Olhei pro lado aqui no mato, ó, e vi isso daqui, olha só que legal. Olha só, isso aqui é um morango silvestre. Olha só. Isso aqui você pode comer, ó. Olha o moranguinho silvestre. Sabor é muito semelhante a uma amora, meio verde ainda.